João Maia is one of the many talented photographers covering the Rio Paralympics. The only difference is that unlike other photographers, Maia is visually impaired. Yet he never fails to capture the right expressions, just like a normally sighted professional. Saiu? Acho que a fotografia ela me proporciona novamente a falar para as pessoas que eu sou deficiente visual, que eu existo e que eu estou aqui. E eu estou registrando o que eu estou vendo, da minha forma, desfocada, borrada, mas é do jeito que eu vejo. E a fotografia, ela concretiza o meu olhar. E aí as pessoas têm essa sensibilidade de ver as minhas imagens e falar: poxa, que legal, você conseguiu retratar uma coisa que eu não conseguiria. 41-year-old Maia lost his sight when he was 28 years old after suffering from an inflammatory disease. His participation in warm-up events ahead of the Rio Olympics gave him the opportunity to click photos at the games. É de arrepiar. É você sentir a vibração das pessoas gritando, batendo os pés na arquibancada. E quando vem a onda, que aí todo mundo arriba os braços, abaixa o braço. E aí a sensação é indescritível. É como você tivesse assim, flutuando de emoção, né? Câmera lenta. Although he started with a traditional camera, João Maia now uses a smartphone with high-end features to click striking pictures. Então, no meu celular, no iPhone, eu tenho acessibilidade através do voice-over. Então, eu tenho a possibilidade de qualquer botão que eu tocar vai dar uma resposta em áudio, certo? Então, eu tenho a possibilidade de configurar o flash, mudar a câmera traseira para a dianteira, os formatos de fotos, tipo quadrado, panorâmica, normal, vídeo. Então, assim, essa é a acessibilidade que a gente procura como uma pessoa com deficiência visual. Maia is being supported by Ricardo Ojas, whose Mobgraphia initiative promotes art photography using cell phones. Sabendo dessa deficiência visual dele, ele capta os momentos do esporte, ações muito interessantes, que até para gente que enxerga é difícil esses momentos serem captados. E o João capta isso com uma naturalidade incrível. Então é como se a fotografia tivesse dentro dele mesmo. Maia has now set his eyes on the 2020 Paralympic Games in Tokyo and hopes that he gets the opportunity to showcase his talent at the mega event. Bureau Report, Beyond.